Boa noite a todos, caros amigos e irmãos. Que a paz de Jesus esteja conosco mais uma vez. O autor Saint-Exupéry não ficou famoso apenas com o livro Pequeno Príncipe. Esta frase: só se vê bem com o coração, o essencial é invisível aos olhos, até hoje marca a mente dos filósofos e das pessoas que querem estudar a melhor maneira de encontrar o bom caminho. É preciso aprender a ver. O que sentimos, não precisamos estar vendo. O sentir é o que captamos mesmo não vendo. O caminho para a felicidade muitas vezes está em nossas mãos, está na nossa cara, e mesmo assim nós a deixamos escapulir. Temos nesta noite a proposta de aprender a ver, não apenas com os olhos, mas com os sentimentos, com a inteligência. A felicidade, no mais das vezes, está aí na nossa frente, num piscar de olhos. Vejam este pequeno filme. É um comercial antigo. Um pouquinho mais de som, por favor, seu João. A cada 3 segundos, uma criança morre. Resultado da miséria absoluta. Mais uma. Outra. A filha de alguém. O filho de alguém. E o pior, todas essas mortes poderiam ser evitadas. Junte-se à chamada global para a ação contra a pobreza. Não queremos o seu dinheiro. Queremos a sua voz. Este comercial é bem antigo. Os famosos que vocês identificaram estão bem diferentes hoje. Mas, com poucas palavras, num piscar de olhos, este comercial correu o mundo e avalizou esta campanha contra a pobreza. A nossa proposta desta noite é exatamente esta: nós observarmos as coisas aparentemente difíceis, mas se vistas por outro ângulo, num piscar de olhos, podem nos trazer muita felicidade. Assim como nesse comercial, às vezes a solução do nosso problema está aí, na nossa cara, num piscar de olhos. Basta ter vontade. Vejam esta questão de O Livro dos Espíritos, de Allan Kardec. O homem poderia vencer sempre as suas más tendências mediante os seus esforços? Ah, sim, dizem os espíritos, e às vezes com pouco esforço. O que falta às vezes ao homem é a vontade, a boa vontade, aquela vontade interior de realizar com determinação alguma coisa. Ah, mas são poucos dentre vós que se esforçam. E a chave está aí, caros irmãos. É nós, em determinado momento, quando formos convidados para um tipo de atividade, para uma postura de vida, é nós nos concentrarmos a nossa vontade, nos esforçarmos para vencer as más tendências e conseguir o nosso objetivo. Vejam aqui este pedacinho de palestra que um orador trouxe a respeito, não de um assunto relacionado com filosofia ou religião, não tem nada a ver com doutrina espírita, mas vejam só a solução encontrada para um problema. Olha só,
Isso é uma coisa séria. Aliás, isso vale para várias áreas. Por exemplo, há uma história que é clássica, que é da área de recursos humanos, conhece bem, porque ela é verdadeira. Uma estupenda multinacional, fabrica de tudo, de sorvete, né, açúcar, seja que for, sabonete, pasta de dente. Eles têm uma fábrica próxima a Campinas, ali em Valinhos, e eles tinham uma encrenca. Há 15 anos, qual era a encrenca? Na fábrica de pasta de dente, na esteira final de aço para embalamento, vinha as caixinhas de pasta de dente, de vez em quando passava uma vazia, saiu o tubo dentro, e era embalada. Há 15 anos, você comprava aí, não acontecia nada. Hoje tem Código do Consumidor, hoje você tem o Ministério Público em cima, graças a Deus, você tem concorrência. Eles tinham que mexer nisso. O que eles fizeram? Dois engenheiros, por 3 meses, gastaram 8 milhões e chegaram a uma solução estupenda. Conseguiram um programa de computador acoplado à esteira de aço, que é uma coisa difícil, com uma balança ultrassensível. Quando passava uma caixinha vazia, acusava diferença de peso, o que é difícil, não é uma máquina, parava o sistema, travava, um braço hidráulico vinha e tirava. Essa história é real e conhecida, mas vale a pena trazê-la. Um mês, dois, três de funcionamento, perfeito, zero de rejeição, todo consumidor satisfeito. Foram olhar os relatórios, fazia 2 meses que estava desligado. Chama o supervisor, chama o gerente, chama a chefe. O que aconteceu? Ninguém sabia. Chegaram nos operários e falaram, o que aconteceu? A gente desligou isso. Foi como desligou? O que foi? Aí eles davam um trabalho danado. Toda hora parava, vinha um bracinho, tirava. Ué, então como é que está funcionando? Ah, fizemos do nosso jeito. O que vocês fizeram? Fizemos uma vaquinha entre nós, juntamos R$80, compramos um ventilador daqueles desse tamanho, pusemos aqui, quando passa uma caixinha... Atenção, 2 engenheiros, 3 meses, 8 milhões. O que eles estavam fazendo era uma saída? Claro, qual é o problema? Não era a melhor saída. Onde estava a melhor saída? No estoque de conhecimento. A questão é que hoje em dia, onde há concorrência, não há tempo a perder. Não há tempo a perder. Não apenas no trato com o dinheiro dos negócios. Alguns adversários do espiritismo costumam dizer, vocês acreditam em reencarnação? Então não tem problema. Se vocês não resolverem seus problemas nesta vida, tem mais uma, mais outra. Mas não é bem assim. Nós bem sabemos que hoje as condições que nós temos é viver numa cidade boa, maravilhosa, como São José do Rio Preto, ter uma boa família, ter um bom corpo, uma boa estrutura, um bom emprego, uma família que nos dá a retaguarda. E será que na próxima encarnação, se deixarmos para lá, as condições serão as mesmas? Tempos atrás, eu dei de presente para uma criança um pequeno computador igual a este. E ele, muito nervoso, brigou com a irmã. Em dado momento, ele quebrou o computador. Aí, no dia seguinte, fui lá e comprei outro computador para ele, certo? Sim ou não? Obviamente não. Até hoje ele está esperando, com um comportamento um pouco melhor, a possibilidade de voltar a ter o seu computador. Assim também, as condições que nos são oferecidas por Deus nesta vida devem ser aproveitadas ao máximo, em sua plenitude. Nós seremos cobrados futuramente pela nossa saúde, pela nossa condição financeira, pela possibilidade de expressão que temos, se não nos utilizarmos adequadamente destas dádivas que Deus nos deu nesta vida. Por isso, não há tempo a perder, não apenas em relação aos negócios, mas também em relação às oportunidades que Deus tem nos dado nesta atual vida. A solução estava na cara. Mas não é exatamente o que acontece conosco. Queremos a felicidade e às vezes não enxergamos na nossa frente. Vou lhes contar uma história rápida. Trata-se de um homem que resolveu dirigir-se a Deus e dizer a ele que ele estava se sentindo injustiçado. No caminho encontrou um lobo. Olha, já que você está indo falar com Deus, diga para ele assim, por que ele me criou se era para eu passar fome?
Mais adiante ele encontrou uma linda moça que disse também: olha, diga para Deus que aqui na terra existe uma moça jovem, bonita, com boa saúde, rica, porém infeliz. O que ela deve fazer para alcançar a felicidade? Caminhou mais um pouco, encontrou uma árvore cujos ramos estavam desprovidos de folhas e fez a sua encomenda para Deus. Apesar de eu ter raízes no terreno fértil, estou sem folhagem. Pergunte a Deus quando é que eu terei também lindas folhas verdes, como outras árvores. E Deus o recebeu e perguntou: fale, estou ouvindo, disse ao homem. Eu trabalho feito doido, faço de tudo, e apesar disso eu continuo pobre e há dias que eu tenho apenas uma refeição. Tudo bem, teria respondido Deus a ele. A partir de hoje você poderá se tornar rico e feliz. Vá agora e procure e saiba aproveitar a sua sorte. Na volta, a árvore perguntou: ah, sim, o seu problema é o seguinte, é que embaixo das suas raízes existe um esconderijo onde há uma grande quantidade de ouro. Enquanto este ouro não for retirado, as raízes não podem se desenvolver e por isso você não vai ter folhagens. Nossa, que boa notícia, disse a árvore, isto é formidável, rápido, vá cavando, pega todo o ouro, nós dois lucraremos com isso, você vai ficar rico e eu terei as minhas folhas. Ah, disse o homem, não posso, sinto muito, não tenho tempo a perder, Deus disse para eu aproveitar a minha sorte, eu vou procurar a minha sorte, até logo. E a moça, qual foi a minha resposta, perguntou a moça. Ah, Deus disse que você deveria se casar para tornar-se feliz e dividir com o seu esposo as suas alegrias e as suas tristezas. Nossa, mas se é assim, case-se comigo, ambos seremos felizes. Sinto muito, não tenho tempo, Deus disse para eu aproveitar a minha sorte e é o que eu vou fazer. E o lobo então: ah, o seu caso é mais complicado, disse ele ao lobo. Você terá que correr muito, sem rumo, até encontrar um bobão que você devorará para saciar a sua fome. Será que ele teve que correr muito? Onde encontrarei um bobão mais perfeito do que você? É claro que isto aqui é uma história, mas às vezes isso acontece exatamente conosco. Senhor, proteja-me! Nós pedimos a Deus. E então, recebemos uma pequena pedradinha, algum probleminha na nossa vida. E nós reclamamos: por quê? Por que logo comigo foi acontecer esta desgraça? E então, mais tarde, às vezes depois do nosso desencarne, nós descobrimos que a grande maioria das grandes pedradas foram seguras pelo nosso espírito protetor, pelo nosso anjo de guarda, e nós então nos damos conta de que durante o tempo todo só alguma pequena pedrinha nos atingiu durante a vida. Amai os vossos inimigos. Nossa, mas será que para eu conseguir a minha felicidade aqui na terra, eu vou ter realmente que amar o meu inimigo? Sem superarmos as mágoas, não é só a doutrina espírita que diz? Sem vencermos o ressentimento, nós não nos libertaremos. No quadro anterior, eu queria contar uma rápida história para vocês. Naquela das pedrinhas, eu faço parte de um grupo de voluntários lá em Bauru, chamado Os Amarelinhos. É que nós vestimos um jaleco amarelo e vamos aos hospitais. E lá nós ajudamos os acompanhantes, as pessoas que estão em tratamento. E quando eu fui designado para trabalhar no Hospital Manuel de Abreu, onde há tratamento para pessoas com câncer, eu me preparei. Nossa, eu vou encontrar só desgraça,
muita gente sofrendo, morrendo, eu tenho que me preparar, pensei comigo. E hoje, eu caminho por aquele hospital, e ao invés de eu consolar as pessoas que estão nas camas, e principalmente aquelas que estão nos ambulatórios, que vêm lá de longe, vêm lá de Penápolis, Araçatuba, Guarantã, a ambulância passa de madrugada, às 3 da manhã, para levar as pessoas que estão se tratando do câncer, e chegam até lá, submetem-se à radioterapia, e voltam para casa por volta de 3, 4 horas da tarde. A nossa função é alimentar essa gente, dar apoio. E eu pensava comigo, eu vou ter que me preparar muito para ajudar essa gente. Bobagem. Mesmo aquelas senhoras com aqueles lenços na cabeça para esconder os cabelos que caem com a radioterapia, elas nos transmitem alegria, felicidade, resignação. Eu pensava que eu iria consolar e não raramente sou consolado. É que essas pessoas chegaram no fundo do poço e a partir daí encontraram a verdadeira felicidade na sua vida. Querem saber por quê? Um ou outro de vez em quando aparece lá com uma sacolinha, com pó de café, roupas, açúcar, dizendo assim para a gente, olha, isto aqui é para as pessoas que precisam mais do que eu. Gente, que vergonha, porque antes eu achava que eu tinha tantos problemas. Cheguei a esse hospital e percebi que eu tinha tantas coisas boas na minha vida. Eu posso andar, falar, eu tenho uma relativa situação financeira estabilizada, eu posso conversar, estudar, eu posso trabalhar, desenvolver mil coisas, raramente fico doente. E eu achava que eu tinha problemas. Diz um mentor no livro Bem-Aventurados os Simples, chamado Valério, um livro fininho, gostosinho de ser lido, que fitando o sofrimento alheio, aprendemos a encontrar a felicidade que é nossa. A verdade, caros irmãos, é que de vez em quando nós perdemos a nossa noção de perspectiva. Já notaram que algumas pessoas, quanto menos fazem, menos querem fazer? Viram esse pessoal cantando aqui? Isso é uma alegria que eles trazem para nós, mas eles, a gente nota no seu ânimo, no seu rosto, eles portam alegria também. Isto é, resolveram dar alegria para nós e eles se tornam alegres. É assim que funciona a vida. De nada adianta eu ficar reclamando da minha dorzinha de cabeça lá em casa quando eu encontro uma pessoa que está com câncer, se tratando com radioterapia, quimioterapia e predispondo-se a ajudar a fazer. É assim que nós encontramos a nossa noção de perspectiva. Sabe aquela história de fazer a tempestade num copo d'água? Quando a gente encontra uma pessoa realmente em tempestade, com mil problemas, aí a gente, aquele meu probleminha é nada. Aquela pedrinha é porcaria, perto daquilo que eu poderia estar sofrendo se eu não estivesse tendo a proteção de Deus na minha vida, no meu trabalho. Porque quanto mais eu faço, quanto mais eu produzo, quanto mais eu dou a minha contribuição, automaticamente eu tenho mais saúde, mais harmonia familiar, melhores condições no meu trabalho profissional. Mil coisas começam a melhorar quando eu me lanço ao trabalho, quando eu tenho a perspectiva correta da minha vida. Não, esse probleminha aqui, meu, é só um probleminha. Vou prosseguir, vou adiante. E alguém vem nos dizer, olha amigo, deixa a mágoa para lá, deixa o ressentimento para lá. Somente assim você vai conseguir superar os seus problemas. Realmente, sem superar mágoa,
sem superar ressentimento, nós não nos libertaremos. Quem odeia, quem deseja mal para alguém, é o que está preso. Nós, às vezes, queremos prender alguém com nosso ódio. Bobagem. Nós é que nos prendemos. Os processos obsessivos, os espíritos se aproveitam geralmente das nossas falhas, das nossas mágoas, dos nossos ressentimentos, da nossa intolerância. Diz Divaldo Pereira Franco que nós temos à nossa volta um círculo de proteção. Assim como esta casa neste momento está totalmente protegida, há um círculo aqui protegendo todos vocês, característico de casas bem-intencionadas que querem o bem, não é um privilégio dos espíritas. Tanto nós temos, como templos evangélicos, igrejas, entidades que desenvolvem uma boa atividade, há uma proteção de Deus. E essa proteção é individualizada. Todos nós temos esse círculo de proteção. Diz Divaldo que as pessoas que têm alguma mágoa de nós na espiritualidade ficam procurando os pontos falhos. É o sexo exacerbado, é a tendência à maledicência, é o vício da bebida, do álcool, da droga. O obsessor que quer nos prejudicar fica procurando a nossa falha, a brecha para se imiscuir na nossa vida. Mais ou menos como o gato fica esperando o rato descuidar-se. Pois bem, nós, se queremos ser felizes, temos que fortalecer as nossas defesas. Nos processos obsessivos, os espíritos provocam dores, depressões, instabilidade emocional, desequilíbrios, mas quando nós vencemos o ressentimento, nos libertamos, perdoamos, encontramos a solução. Mas é fácil perdoar? É fácil superar a mágoa? Alguém que nos prejudicou? Escutem o teor desta carta de um obsessor. Richard Simonetti, numa entrevista, numa comunicação, conseguiu. Depois de um processo que parecia quase que inútil, interminável mesmo, após 4 anos, ele conseguiu esta carta do obsessor. Venho despedir-me. Durante anos venho atormentando você, disposto a vingar-me do que você me fez na vida anterior. Foi algo muito grave, terrível, que motivou todo o meu empenho. No entanto, confesso que fui vencido pelo seu comportamento. Sinto-me impotente para agredir uma pessoa, espiritualmente alguém, que foi muito mal no passado, mas que hoje revela uma vocação para o bem que me comove, que me confunde. A sua vocação para o bem me comove, me confunde, diz o espírito agressor. Saiba que as suas ações, o seu empenho de renovação, muito mais do que as suas preces, acabaram por conter o meu braço da vingança. Tudo que eu quero agora é que você perdoe. Perdoe-me. Continue orando por mim. Sou infeliz que um dia se deixou iludir pela ideia de que a vingança me traria paz. Uma paz que nunca tive enquanto eu perseguia você. Uma paz que eu espero continuar seguindo o mesmo caminho que você vem trilhando. Se é permitido evocar Deus, peço ao Criador que o abençoe e tenha compaixão de mim. Perceberam os irmãos qual foi a arma utilizada pela vítima para livrar-se do processo obsessivo? Ele não permitiu que os pontos de proteção à sua volta se partissem. Não permitiu que houvesse qualquer brecha para que o obsessor pudesse ter acesso. E o próprio obsessor comoveu-se, confundiu-se,
Porque aquela criatura que no passado foi má, nesta vida reformulou seus propósitos. E assim, de uma certa forma, ajudou o obsessor a se recompor. Mas às vezes, caros irmãos, nós ficamos sem saída. Nós queremos melhorar, queremos perdoar. Sabemos muitas coisas que temos a fazer. Nesta noite, provavelmente, eu estou trazendo poucas novidades para vocês. Provavelmente eu estou chovendo no molhado em relação à maioria das pessoas. Tudo que eu estou dizendo, vocês já ouviram nesta casa ou em outras casas, livros, alguns pastores evangélicos falando, sermões de padres que levam a sério a sua religião. Nós sabemos já o que temos que fazer, mas parece que não dá. Parece que o conflito interior é tão grande que não dá. É hora de parar e pensar. No livro O Monge Executivo, de James C. Hunter, um dos seus personagens diz assim: eu realmente tentava entender o que Jesus queria dizer com essa história de amar o inimigo. Ele insistia que amássemos os inimigos. Para mim aquilo era um absurdo, diz o personagem. Amar Hitler, a Gestapo, amar um assassino? Como é que Jesus poderia ordenar que as pessoas fabricassem uma emoção como amor? Será que dá para fabricar amor? Principalmente em relação às pessoas que não são amáveis em relação a gente. Mais ou menos o que a gente faz com os nossos filhos. Eu tenho 4 filhos. A mais velha tem hoje 38, a segunda tem 35. Mas quando a diferença era bem menor, uma tinha 5 e a outra tinha 2, a menor costumava agredir a maior. Eu ficava segurando lá e dizia para ela assim: você tem que gostar da sua irmã. E só porque eu mandei, hoje elas se adoram, certo? Negativo. Elas se amam porque elas encontraram coisas comuns entre elas, pela convivência. Alguém pode gostar de alguém só porque alguém mandou? Ninguém manda no coração. Dá para fabricar amor por encomenda? Ué, mas então Jesus se enganou? Ainda bem que um professor de línguas veio me salvar, diz o personagem. Sim, amar os inimigos. Você está brincando? Então eu tenho que amar o estuprador? Calma, você está interpretando mal as palavras de Jesus. Você está confundindo sentimento com ação. Mas como assim? O amor não é o que o amor sente. O amor é o que o amor faz. Jesus não queria dizer que nós devemos fazer de conta que as pessoas ruins não são ruins, ou que nós devemos nos sentir bem a respeito de pessoas que agem indignamente. O que ele queria dizer era que devemos nos comportar bem em relação a elas. Dá para entender isso? Aquela baixinha que eu falei para vocês, minha filha, que sempre deu mais trabalho que os demais filhos, uma ocasião ela aprontou uma boa, eu fiquei muito bravo com ela. Muito bravo. E você não faça mais isso, você está de castigo. E ela saiu pisando duro. E eu percebi que ela ia atravessar a rua bem na hora que vinha uma moto em grande velocidade lá de baixo. Então, porque eu estava com muita raiva, porque eu estava muito bravo com ela, eu cruzei os braços e fiquei esperando que a moto passasse por cima dela, certo? Foi isso que eu fiz? Obviamente não. A hora que eu vi o perigo, não obstante a braveza, a raiva que eu estava dela, filha, vem até aqui. Ela assustou-se, viu a moto, passou, aí ela entrou em casa. Deu para perceber a diferença entre
sentimento e ação. Eu continuei bravo com a minha filha. Eu estava muito bravo por aquilo que ela havia aprontado. Mas isso não impediu que a minha ação fosse diferente do meu sentimento. Posso até não morrer de amores por uma pessoa, mas o que importa, que vai importar mesmo, é como eu vou me comportar em relação a ela. Há ocasiões que ficamos muito bravos com os nossos filhos, mas isso não nos impede de continuar amando-os e protegendo-os. No Evangelho segundo o Espiritismo, há claramente uma colocação dizendo que é um equívoco em relação à palavra amar. Jesus não queria dizer que eu deva ter com o inimigo a mesma ternura que eu tenho com o irmão. É impossível ter um prazer de estar com o inimigo, o mesmo prazer que eu tenho quando estou ao lado de uma pessoa querida. Mas não importa o sentimento, importa sim, é aquilo que eu faço em relação ao inimigo, ao desafeto. Eu posso até não continuar não gostando dele, mas eu não posso fazer em relação a ele o que ele fez ou pensa em fazer em relação a mim. Amar o inimigo é não lhes guardar ódio, não guardar rancor, nem desejo de vingança. É perdoá-lo sem pensamentos ocultos e sem condições. É o chamado amor ágape. O amor incondicional. É não opor nenhum obstáculo à reconciliação. Pode ser que o meu inimigo, o meu desafeto, não queira nem mais olhar para a minha cara, mas eu tenho que estar aberto à possibilidade de reconciliação. Porque eu não vou entrar na mesma faixa vibratória dele. E com isso, não vou permitir que aqueles pontos de defesa em minha volta, que eles se seccionem, que haja qualquer brecha que permita a perturbação, a infelicidade, a doença, o desequilíbrio profissional, a desarmonia em casa, porque eu consigo me manter firme no meu objetivo de guardar serenidade de pensamento e de boas atitudes. É desejar a essas criaturas o bem e não o mal. Eu estava uma ocasião indo para Prudente, numa série de palestras que eu fiz lá, e no caminho ouvi um pastor evangélico dizendo: querem saber como eu consegui perdoar o meu inimigo? Fiquei interessado, aumentei o volume do carro. Eu os incluí nas minhas orações. No começo, disse o pastor, causava-me mal-estar eu orar pelos meus filhos, pelos meus netos, pelas pessoas queridas, e aquele estranho no meio das minhas orações. Mas com o tempo foi passando, e hoje, diz esse pastor, eu nem me lembro mais por que eu incluí nas minhas orações. Será que eu posso controlar o que eu sinto por uma pessoa? Nem sempre. Não dá para mandar no sentimento, no coração. Mas dá para controlar como eu me comporto em relação a essa pessoa. Ele pode querer continuar a ser meu inimigo, mas eu vou bater firme para que ele seja feliz, para que ele possa receber a minha vibração de paz, de harmonia, de eventual reconciliação, de socorro, se for necessário em algum momento da vida. Ficou mais fácil agora, minha gente? Ou pelo menos não tão impossível? E a solução não estava aí na nossa frente? Bastaram um pouco de estudo, interpretação correta das palavras de Jesus. Num piscar de olhos. Na epístola de Paulo aos Coríntios, a primeira epístola, ela serve de espinha dorsal para este livro que eu mencionei para vocês, O Monge Executivo. O autor coloca este texto como a perfeita definição do amor de Jesus.
Gostaria que vocês vissem agora uma pequena ilustração desse amor. O amor está na razão. A razão é o amor que pondera. Está no estudo também. O estudo é o amor que analisa. É o amor que investiga, está na ciência. Na filosofia, é o amor que pensa. Na religião, é o amor que busca Deus. Na verdade, é o amor que se eterniza. No ideal, é o amor que se eleva. Na fé, é o amor que se transcende. Na esperança, é o amor que sonha. Na caridade, é o que auxilia. Na fraternidade, é o que se expande. No sacrifício, é o que se esforça. Na renúncia, o amor que se depura. Na simpatia, o amor que sorri. Pode baixar um pouquinho só para mim, por favor? Na indiferença, o amor que se esconde. No desespero, o amor que se desgoverna. Na paixão, o amor que se desequilibra. No ciúme, o amor que se desvaira. E finalmente, no orgulho, o amor que enlouquece. E no sensualismo, o amor que se envenena. Essas palavras não são de André Luiz, de Emmanuel, de Allan Kardec ou de Jesus. São de Francisco Cândido Xavier, o homem. O ódio, que julga ser antítese do amor, não é senão o próprio amor que adoeceu gravemente. Com o tempo, a gente aprende. O problema é que quando a gente envelhece, deixa passar a vida, não consegue captar a mensagem de Deus nessa encarnação, temos que voltar, começar tudo de novo, do zero. E às vezes as condições não são tão boas como foram nessa vida. Com o tempo a gente aprende. E nós já aprendemos ou estamos ainda procurando a nossa maneira de ser feliz? Vejam essas frases de Shakespeare. Você aprende. Depois de algum tempo você aprende a diferença. A sutil diferença entre dar a mão e acorrentar uma alma. E você aprende que amar não significa apoiar-se. E que companhia nem sempre significa segurança. E começa a aprender que beijos não são contratos e presentes não são promessas. E começa a aceitar suas derrotas com a cabeça erguida e os olhos adiante, com a graça de um adulto e não com a tristeza de uma criança. E aprende a construir todas as suas estradas no hoje. Porque o terreno do amanhã é incerto demais para os planos. E o futuro tem o costume de cair em meio ao vão. Depois de um tempo você aprende que o sol queima se ficar exposto por muito tempo. E aprende que não importa o quanto você se importe, algumas pessoas simplesmente não se importam. E aceita que não importa quão boa seja uma pessoa, ela vai feri-lo de vez em quando. E você precisa perdoá-la por isso. Aprende que falar pode aliviar dores emocionais. Descobre que se leva anos para se construir confiança e apenas segundos para destruí-la. E que você pode fazer coisas em um instante das quais se arrependerá pelo resto da vida. Aprende que verdadeiras amizades continuam a crescer mesmo a longas distâncias. E o que importa não é o que você tem na vida, mas quem você tem na vida.
E que bons amigos são a família que nos permitiram escolher. Aprende que não temos que mudar de amigos se compreendemos que os amigos mudam. Percebe que seu melhor amigo e você podem fazer qualquer coisa ou nada e terem bons momentos juntos. Descobre que as pessoas com que você mais se importa na vida são tomadas de você muito depressa. Por isso, sempre devemos deixar as pessoas que amamos com palavras amorosas. Pode ser a última vez que as vejamos. Aprende que as circunstâncias e os ambientes têm influência sobre nós, mas nós somos responsáveis por nós mesmos. Começa a aprender que não se deve comparar com os outros, mas com o melhor que pode ser. Descobre que se leva muito tempo para se tornar a pessoa que quer ser e que o tempo é curto. Aprende que não importa onde já chegou, mas aonde está indo. Mas se você não sabe onde está indo, qualquer lugar serve. Aprende que ou você controla seus atos ou eles o controlarão. E que ser flexível não significa ser fraco ou não ter personalidade. Pois não importa quão delicada e frágil seja uma situação, sempre existem dois lados. Aprende que heróis são pessoas que fizeram o que era necessário fazer, enfrentando as consequências. Aprende que paciência requer muita prática. Descobre que algumas vezes a pessoa que você espera que o chute quando você cai é uma das poucas que o ajudam a levantar-se. Aprende que maturidade tem mais a ver com os tipos de experiência que se teve e o que você aprendeu com elas do que com quantos aniversários você celebrou. Aprende que há mais os seus pais em você do que você supunha. Aprende que nunca se deve dizer a uma criança que sonhos são bobagens. Poucas coisas são tão humilhantes e seria uma tragédia se ela acreditasse nisso. Aprende que quando está com raiva, tem o direito de estar com raiva, mas isso não dá a você o direito de ser cruel. Descobre que só porque alguém não ama do jeito que você quer que ame, não significa que esse alguém não ama com tudo que pode. Pois existem pessoas que nos amam, mas simplesmente não sabem como demonstrar ou viver isso. Aprende que nem sempre é suficiente ser perdoado por alguém. Algumas vezes você tem de aprender a perdoar-se a si mesmo. Aprende que com a mesma severidade com que julga, você será em algum momento condenado. Aprende que não importa em quantos pedaços seu coração foi partido, o mundo não para que você o conserte. Aprende que o tempo não é algo que possa voltar para trás. Portanto, plante seu jardim e decore sua alma, em vez de esperar que alguém lhe traga flores. E você aprende que realmente pode suportar, que realmente é forte, e que pode ir muito mais longe depois de pensar que não se pode mais. E que realmente a vida tem valor e que você tem valor diante da vida. Nossas dádivas são traidoras. E nos fazem perder o bem que poderíamos conquistar se não fosse o medo de tentar. William Shakespeare. Ou você controla os seus atos, ou eles o controlarão. Portanto, plante seu jardim, decore sua alma, ao invés de esperar que alguém lhe traga flores. Lembram-se dessas imagens? Em que alguém chorou muito por causa de uma pedrinha e depois percebeu que ele foram evitadas pedras muito maiores? Será que não são parecidas com estas imagens aqui?
Parece que nesta noite nós já aprendemos, eu e vocês, que podemos controlar um pouco o nosso destino. Falta-nos a vontade, às vezes, e depois surgem consequências dos nossos desatinos. Quem mantém o coração com ódio, com ressentimento, e não se protege, com certeza tem problemas, tem doenças, tem desacertos familiares, tem desequilíbrios profissionais. Depois nós desandamos a chorar e a lamentar. A doutrina espírita, caros irmãos, é uma bênção. É Jesus que volta a nos falar-nos. Mas é uma bênção para quem a pratica. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai, senão por mim. O Espiritismo é o caminho. Se nós não nos revestimos de vontade, determinação, a doutrina passa a ser mais uma religião. Sem querer ser mais do que os outros, o Espiritismo é a religião. Nos traz Jesus de volta, dando-nos uma oportunidade nova de progresso. Por isso, vamos relembrar a questão 909. O homem, isso é nós, sempre poderíamos vencer as nossas más tendências. Podemos vencer. Basta ter vontade, basta querer. Às vezes, com pouco esforço, falta-nos vontade. Ah, como são poucos os que se esforçam dentre vós. Só se vê bem com o coração. O essencial é invisível aos olhos. Eu espero, caros irmãos, que nesse encerramento nós possamos refletir, saber que a felicidade está aí, à nossa disposição. A doutrina espírita é clara. Ela nos mostra o porquê das nossas dores, como superar os desvios em que nos encontramos e retomar o caminho certo. Nós sabemos o porquê das diferenças sociais, diferenças financeiras, diferenças físicas. Tudo tem uma razão. Mas não basta a gente só saber, só ser consolado. Nós temos que fazer a nossa parte. Lembrando daquela comunicação do Espírito, o seu comportamento abalou-me, comoveu-me, mexeu comigo. Se nós queremos proteção em relação aos perseguidores espirituais, façamos o melhor na nossa vida. Preservemos a proteção. Ao sairmos daqui, não dá vontade danada de ser bonzinho? Preservemos esta vontade. Não cheguemos ali na esquina e porque alguém cruza a nossa frente, já vamos homenagear a mãe do outro motorista. Levemos a doutrina espírita no nosso coração, para a nossa casa, para o nosso trabalho. Ser espírita, ser caridoso, ter amor no coração, não é para algum momento, para alguns momentos. É uma postura de vida. Eu os convido. Eu me convido a ter força, determinação para superar as minhas más tendências, guardar amor no coração, superar os ódios, os ressentimentos. Só assim, num piscar de olhos, nós conseguiremos, ainda que relativa, a felicidade possível aqui na Terra. Muito obrigado. Que Jesus continue com todos nós.